Leaving today, I'ma get down to the water, gonna wash these blues away. Man, this city has taken too much from me. I'ma head out to the country, find a place where I can breathe. I've been working 9 to 5, trying to lead a gracious life, but my hard work only ever went to keeping me in stride. Gonna take another road, gonna find myself some soul, gonna do my best in every way to pay attention as I go. Cash money ain't got no use for you unless you can buy me true love. Man, it's funny how many times they prove that the only true fortune you can save is the truth. Ô, oh, cara, irmão, parece que eu tô na Havaí, ó. Ah. Sonho de vida, mas tamo aí. Maracaípe. É isso aí, galera, sabadão, estamos aqui em Maracaípe. Chegamos aqui no palanque do campeonato para fazer as inscrições. Ninguém chegou ainda, acho que deve ser umas 10, 11 horas da manhã. A gente vai aqui procurar uma pousada para ficar, depois vamos voltar para tentar fazer a inscrição. Vai ver, tá alucinante, a estrutura bacana aqui. Pode ver aqui um palanque já montado aqui de tijolo. Vamos aí, acho que vai ser show.